Salve, salve galera, tô aqui para mais um vídeo e hoje temos um unboxing. Vamos logo com isso, tô sem paciência. Não sei nem para que eu peguei a faca. PlayStation, Sony, controle aí, PlayStation 5, brabo demais. É, eleve os seus sentidos. Vai, miséria. Pronto, é aqui. Tamo junto.